E aí, você que tá aqui acompanhando meu canal, tudo bem com você? Hoje eu tenho aí mais uma dica de prata bem legal para você que adora viajar. Hoje eu vou falar para você então o que é e como funciona o stopover. Você já ouviu falar essa palavrinha aí muito bonita, né? Chique, stopover. Sabe o que é? Eu vou explicar então aqui agora para você e anota essa dica porque pode te ajudar muito na sua próxima viagem. O stopover nada mais é que uma conexão longa que você pode fazer numa cidade ou em um país, e as companhias aéreas oferecem ou gratuitamente ou cobram uma pequena taxa para você passar esse tempo e conhecer dois lugares, três países com uma passagem só. É a forma de você conhecer mais lugares economizando na passagem. E como é que funciona? Como é que faz para reservar e marcar um stopover? É o seguinte, primeiro você pode fazer isso sozinho pelos sites de busca. Você vai lá, pesquisa uma passagem, vê o preço, quanto é que fica uma ida e volta. Depois você volta no site principal, na página principal do site, e coloca várias cidades ou pesquisa por múltiplos destinos. E aí você coloca todas as cidades que você quer ir e verifica o preço. Pode ser que esse valor seja o mesmo de uma ida e volta. E aí você pode visitar dois países pelo preço de um, por exemplo. A outra opção é você verificar em algumas companhias aéreas que já oferecem esse serviço, seja gratuitamente ou cobrando uma pequena taxa. E o legal é que as companhias aéreas oferecem até uns benefícios, descontos de hotéis e até hotel grátis para você dormir uma, duas noites e conhecer o país de origem da companhia aérea. Normalmente, as companhias aéreas que oferecem esse serviço de stopover, elas oferecem na cidade onde elas têm o hub, ou seja, é a matriz, é o ponto principal da empresa. Eu vou dar então a dica de prata para você que vai viajar de TAP. A TAP é uma companhia aérea que oferece por preços bem pequenos ou até mesmo gratuitamente o stopover para que você conheça um pouco da cidade de Porto ou da cidade de Lisboa. Então vamos dar um exemplo para ficar mais fácil para você entender. É o seguinte, eu vou sair então de Brasília e quero ir para Barcelona. Vou comprar a minha passagem com a TAP. Eu posso escolher na hora da compra da minha passagem um stopover da TAP. Eu posso escolher de uma a 5 noites para eu visitar Portugal e não vão me cobrar praticamente nada a mais por isso. Essa é a grande vantagem do stopover. Eu posso conhecer Portugal e depois de alguns dias continuar a minha viagem até Barcelona. É muito legal e a TAP tem um site específico que mostra todos os benefícios que ela oferece para quem seleciona o stopover na compra da passagem. E ó, eu vou deixar na descrição do vídeo o link para você acessar, mas já adianto logo, tem muita coisa legal. Se você selecionar o stopover na hora de comprar a passagem na TAP, você pode também aproveitar e conhecer durante alguns dias a cidade de Porto ou então a cidade de Lisboa. E sabe o que é mais legal também? A TAP oferece descontos exclusivos em hotéis para quem selecionou o stopover. E ainda tem mais. Você tem direito a uma experiência gratuita, uma experiência grátis que você escolhe no site específico de stopover da TAP. Você seleciona lá qual é a experiência que você quer usufruir na cidade de Lisboa e não paga nada mais por isso. Só lembrando que você precisa comprar e indicar o stopover na compra da sua passagem com a TAP. E além da TAP, algumas outras empresas também oferecem o serviço de stopover gratuitamente. Aproveite então esse serviço para você comprar uma passagem com a KLM, por exemplo, e aí você pode parar alguns dias em Amsterdã, totalmente de graça, e continuar sua viagem para o destino final. Lembrando, são dois destinos pelo preço de um. Bom demais isso aí, né? E tem também o stopover da companhia turca, a Turkish Airlines, que oferece o stopover gratuito e ainda te dá benefícios para você dormir, para você se hospedar em Istambul
antes do seu destino final. É muito bom mesmo essa vantagem, né não? Porque de repente você pode sair de São Paulo, por exemplo, para Bangkok. Se você comprar com a Turkish Airlines, você coloca que quer fazer um stopover em Istambul, então você sai direto para Istambul, para lá umas duas noites e depois continua para o seu destino final em Bangkok, na Tailândia. E olha só que legal, a Turkish não cobra pelo stopover e ainda dá hotel de graça. Se você estiver viajando na classe executiva, você pode ficar até duas noites de graça em hotéis 5 estrelas. Se você estiver na classe econômica, eles te dão uma noite grátis em um hotel 4 estrelas para você dormir em Istambul antes de continuar sua viagem. Vai falar se não é bom? Só lembra de selecionar stopover na hora da compra da sua passagem. Ah, e com a Turkish, se você não vai fazer uma conexão tão longa de dias, você vai ficar lá em Istambul entre 6 e 24 horas, eles também te dão gratuitamente um city tour na cidade. E aí você sai do aeroporto, conhece um pouquinho da cidade, volta depois para pegar o seu voo e continuar até o destino final. É bom demais, né? Stopover é o que há. Você pode economizar e ainda conhece mais destinos com preço de uma passagem só. Verifica isso sempre que você for viajar para a Europa, para a Ásia, para a América do Sul também. Tem sempre um stopover esperando por você. E quem sabe você não conhece muito lugar pagando muito menos. Gostou dessa paradinha estratégica, dessa conexão aqui hoje para te passar essa dica de prata? Bom demais o stopover. Fique então muito atento na hora de comprar a passagem e verifica se a companhia aérea oferece um stopover gratuito ou se de repente você vai pagar uma quantia que vale a pena passar alguns dias antes de ir para o seu destino final. E agora você já sabe. Antes de comprar a passagem, dá uma olhada aqui nos links que eu estou deixando na descrição do vídeo para você. São vários links de várias empresas aéreas que oferecem esse serviço de stopover, essa conexão longa em que você pode conhecer mais destinos pelo preço de uma passagem apenas. Se você então gostou dessa dica de prata de hoje, já sabe, taca ali joinha aí embaixo. Compartilha também o vídeo, fica à vontade para compartilhar esse vídeo. Se você tem alguma sugestão de tema para eu falar aqui no meu canal, manda também aí nos comentários, que é sempre bem-vinda a sua sugestão. Vamos junto então, amanhã eu te espero. Ah, peraí, se você não se inscreveu no canal ainda, inscreva-se aqui. Amanhã tamo junto de novo aqui, nesse mesmo canal, é lógico. Cristiano Prata, Eat, Travel, Smile.